Em uma antecipação da segunda rodada da terceira taça Confresa de futebol de campo, a equipe do pavilhão enfrentou na noite desta quarta-feira, no estádio Camilão, o União Futebol Clube. Com os reparos feitos nos refletores, a iluminação nova atraiu o público para acompanhar o confronto do campeonato municipal. Mas nem mesmo a torcida fez com que os times saíssem do 0-0 no primeiro tempo. Falta de posicionamento, falta de tocar a bola, o time não colaborou muito bem, mas estamos aí para fazer um jogo melhor no segundo tempo, né? Mudar, tocar mais a bola, tentar ganhar os 3 pontos aí, porque não é fácil não. É difícil. Como é que você avalia a terceira taça Confresa? Esse ano tem muitos times bons aí, né, para brigar aí pela taça. Mas nós também estamos treinando aí, né, para ver se nós dá conta de levar a taça aí também, né. Os times também estão tudo bons, os elencos estão tudo bons, estão tudo treinando, tudo posicionamento tudo certinho. Mas estamos aí para tentar ajudar a equipe aí para nós ser campeão. Avaliação que você faz desse primeiro tempo, terminou 0-0, o que você acha que faltou para sair o gol aí das equipes? A questão é que nosso time estava mal posicionado, aí não tinha posse de bola, conseguiu dominar a bola, os pontas lá que estavam jogando com medo do jogo lá na frente lá. Tá conseguindo segurar a bola e o time deles deu uma bagunçada, bagunçou nossa marcação também, mas no segundo tempo nós buscamos um jogo melhor, mais organizado. Vamos dar umas mudadas no jogo e aí vamos buscar o gol, né? A vitória. O time vem reforçado aí para tentar levar a taça. Isso, buscar a taça aí para nós aí. Primeiro campeonato que nós participamos aí, somos novos e aí ainda bem que estamos conseguindo segurar, né? Pela questão de nós ser a primeira participação aí no campeonato, né? De Confresa, municipal. Aí nós vem buscar o título aí, com fé em Deus. É, mas o segundo tempo não foi fácil para nenhum dos dois times, já que cada um teve um jogador expulso. Romário Alves, do Pavilhão, e o Lelei, do UFC, tiveram que abandonar o jogo após receber cartão vermelho. Mas o Pavilhão conseguiu reverter o cenário do primeiro tempo e marcou um gol, vencendo assim a partida por 1-0. O campeonato está sendo disputado por 16 times, divididos em 4 chaves, cada uma composta por 4 equipes. No caso, o Pavilhão e o UFC estão na chave D, acompanhados pelo Sociedade e o Sub-17. Com o resultado de ontem, a tabela da chave D ficou da seguinte maneira. Pavilhão lidera com 4 pontos e com 2 jogos, seguido pelo Sub-17, que tem 1 ponto e 1 jogo. Em terceiro, aparece o Sociedade, que ainda não jogou. Na última colocação da chave, aparece o União Futebol Clube, que jogou 1 vez, porém não pontuou.